Jamil Silveira, chegando com seus 26 anos, lutador de MMA, possui 36 vitórias, 15 derrotas, o atleta pertence a equipe Dragon Fight, e é isso aí, Jamil Silveira. Chama os dois atletas para o combate, para as regras da nossa luta. Fazer a luta na defesa de uma forma ética, entendeu? Aí, o pessoal veio aqui, foi para ver o que vocês sabem fazer. Toca a luva aí, vamos para a luta. Só tem casca grossa, é rapadura, é doce no começo, mas é duro de derrubar. Vai começar a sétima luta do PKM.
Flórem Açaí, Vilas Comunicação, Mundo da Luta, Starship, aluguel de roupas finas. Fox Forte, Federação do Estado do Ceará, Federação de Luta Livre do Estado do Ceará e Confederação Brasileira de MMA. Pelo seu combate, o atleta Rafael Alves, parabéns pelo canal.